Senhoras e senhores, agora convosco o Presidente da Câmara desta hospitaleira Praia da Vitória. Caras, caras e caros camaradas, em primeiro lugar, bem-vindos à Praia da Vitória. É a primeira vez que a Praia da Vitória e esta cidade têm a honra de receber um congresso do Partido Socialista dos Açores. E nesta perspectiva, sem sombra de dúvida, saudar nosso Presidente do PS Açores por essa escolha, por estar aqui connosco e principalmente também por reconhecer que a Praia de Vitória é uma cidade que quer também fazer parte do novo ciclo de desenvolvimento económico que os Açores vivem atualmente. Cumprimentar também o Sr. Presidente Honorário, camarada Carlos César, que tem feito um trabalho extraordinário em Lisboa. E posso afiançar isso, porque a Praia de Vitória, nos últimos anos, e principalmente nos últimos meses, tem tido conquistas absolutas junto do Governo da República, resolvendo-se e encontrando soluções que estávamos à espera há muitos e que foi o Governo do Partido Socialista que encontrou estas soluções. Obrigado, camarada Carlos César. E cumprimentar o camarada Sérgio Ávila, secretário-coordenador do PS Terceira, presidente da comissão organizadora deste congresso, que é uma pessoa que tem frisado uma expressão que está lá fora no foyer deste auditório, que é uma palavra de honra para todos os socialistas dos Açores. Compromisso assumido é compromisso cumprido. E esta é a palavra que, de honra do PS neste congresso. Gostaria só de vos deixar três mensagens muito sucintas. Creio que este é o congresso da valorização de resultados, do aumento do turismo, do aumento do emprego, da redução do desemprego, da melhoria das condições e de mais riqueza na agricultura e nas pescas. Isto com enorme ambição, responsabilidade e rigor na gestão das contas públicas. Mas, simultaneamente, é o congresso da proximidade e de falar a verdade a todas as açorianas e a todos os açorianos. Porque esta é a tónica deste congresso, pelos Açores com os açorianos. De proximidade que é efetiva entre o PS e todos os açorianos de todas as nove ilhas, mas também de todos aqueles que estão bem distantes na nossa diáspora, que é acarinhada por este partido. Mas, e é sobretudo o congresso da esperança, dos sonhos e do futuro. Porque o PS, meus amigos, não é o partido apenas do presente. É não só o partido do presente, mas o partido que apresenta as soluções do futuro e um melhor caminho para toda a região. E com isto, não podia terminar esta intervenção de boas-vindas sem citar um jovem poeta da Praia da Vitória, como não poderia deixar de ser, o amigo José Esteves, que um dia escreveu algo que gosto de frisar em várias intervenções e que creio que é uma palavra tónica para este congresso. Seguir a luz dos nossos sonhos e a voz do nosso coração. Mesmo que isto signifique seguir pelo caminho mais difícil. Se temos motivos para sonhar, temos força para os concretizar. Um bom congresso para todos. Viva os Açores!